Com estes projetos apresentados pelo PCP e pelo Bloco de Esquerda, verificamos que todos os dias os partidos mais à esquerda arranjam um problema diferente. Arranjam problemas como se não fizessem parte hoje dos partidos do arco da governação. Suportam o governo. E é verdade que o ministro já disse qual era a sua posição sobre isto. Eu gostava de perceber porque que Bloco de Esquerda e PCP se posicionam desta maneira. À segunda e à quarta com o governo, à terça e à quinta na oposição. E, de facto, o PCP vem hoje apresentar em plenário uma visão das instituições de ensino superior públicas completamente desfasada da realidade. No mesmo diploma coloca em causa o modelo binário, o modelo de gestão, o regime fundacional, o RGES, as propinas, ou seja, numa palavra, colocam em causa tudo. Este projeto, além de anacrónico, é uma verdadeira utopia do caos, que eu percebo que entusiasma os comunistas, mas não tem qualquer adesão à realidade. Aliás, como sempre. Se não, vejamos. Desde 25 de Abril que a rede pública é oficialmente binária, universitária e politécnica, assistimos ao aparecimento da rede de ensino particular e cooperativo e de um modelo geral. Depois de 1980, assistimos também ao desenvolvimento assinalável do sistema. Isto é inegável. Regionalizou-se a oferta de formação, concedeu-se a autonomia pedagógica, científica, administrativa e financeira destas instituições. Internacionalizámos estas instituições e atraímos cada vez mais estudantes estrangeiros. Temos, por isso, um sistema de ensino superior com capacidade. Há muitas universidades nos rankings internacionais, há politécnicos de qualidade. Eu não vejo onde está o problema do modelo binário, quando muito poderíamos acentuar a sua missão. Quanto ao RGES, sabemos que resultou de uma auscultação feita em 2005 e depois de uma publicação em 2007. E nós temos vivido bem com ele. Podemos melhorá-lo, é um facto. O RGES, tal como foi pensado, tem lacunas, merece clarificações em muitas áreas, nomeadamente na questão das universidades de fundação. O PSD revia-se mais num regime de autonomia reforçada que clarificasse algumas questões levantadas pelo regime fundacional. Mas nunca pensámos, senhores deputados, ou sequer admitimos, a extinção das características deste regime, pois na prática o que importa é dar estabilidade às instituições, é garantir mais autonomia e flexibilidade de gestão. É disto que se trata, senhores deputados. Por outro lado, não faz sentido algum extinguir o RGES ou revogar o regime fundacional sem se fazer uma avaliação séria dos seus resultados. Essa avaliação não foi feita e não está feita. Portanto, senhores deputados, eu sei que os senhores tentam muitas vezes fazer em 2017 a história que não fizeram em 74 e 75, mas não façam de conta que não tivemos 43 anos pelo meio e não façam de conta que não estão neste governo. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora.